Senhores, vai vendo. Um dia parado. Na verdade, se for ver bem direitinho, não é um dia, é mais de um dia parado. Segunda-feira, dia 17 de julho. Olha o tantinho que eu trabalhei. Olha o tiquinho. Tá vendo? Beleza. Dia 18, fiquei parado o dia inteiro. Essa linha ali, ali ó, significa off-duty. Quando eu tô aqui no off, é que eu tô parado. Vamos pro outro dia. Dia de hoje. Parado até agora. Quase 2 da tarde. E aqui, você vendo essa linhazinha verde ali? Significa que eu já fiz mais outra 34 horas de descanso. De novo, mais uma vez, eu já resetei o meu logbook para mais 70 horas de trabalho. Quando você volta aqui, esse relógio fala, ó, eu tenho mais 70 horas de trabalho, que é o trabalho que a gente tem durante a semana inteira. A gente tem 70 horas para trabalhar toda semana. Isso é para vocês terem uma ideia aqui. Mais uma vez o serviço de repente começou a ficar ruim de novo. E é sobre isso que nós vamos falar. Sobre isso que eu quero falar com você, que está com vontade de virar caminhoneiro, tirar sua CDL e vir para a estrada. Bem importante. Quer ver? Deixa eu gravar para vocês aqui na tela para me explicar algumas coisas que eu tava conversando agorinha mesmo. Eu tava conversando com um rapazinho chamado Fernando Caveira, que me ligou para poder saber como que tá aqui na vala, né? As possibilidades dele também vir para cá. E eu peguei e falei para ele assim: "Fica quieto, acertar, por favor, porque não tem diferença." Vamos lá? Olha o que eu tava pensando uma coisa. Eu tava conversando hoje com esta horinha ali com o Fernando Caveira. Eu falei, cara, quando eu cheguei aqui em 1999, vai vendo, isso é importante. Eu, 6 meses depois, eu tirei minha carteira, CDL. Fui dirigir caminhão. Fui trabalhar para uma companhia chamada Bailey Trucking. Quem é veterano aqui nos Estados Unidos, puxava lixo com nós daquela época, vai saber e vai conhecer bem. Nessa época, a Bailey Trucking puxava lixo. Às vezes, tinha algumas viagens, tinha viagem para Ohio, tinha viagem para um lugarzinho chamado Phoenix Landfill. De vez em quando ia para Green Tree, na Pensilvânia. De vez em quando ia para Tulling Town, em Pensilvânia também, só que mais perto. Eu me lembro muito bem que as viagens que eu mais fazia era para Phoenix Landfill. Era 4 horas para chegar até lá e 4 horas para voltar. Logicamente, a gente ia todo dia, ia, descarregava, voltava para trás. Era 4 horas para ir, 4 horas para voltar. Bota aí mais 2 horas para carregar e descarregar, mais ou menos. Então são 8 horas de trabalho, 9, 10. Vamos esticar um pouquinho mais? 12. 12 horas de trabalho por dia. O logbook permite a gente trabalhar 14 por dia. Então naquela época eu trabalhava 12 por dia. Ok? E o Anderson, que era meu patrão na época, pagava 180 dólares por viagem. No caso, por dia. Para ir pro tal do Phoenix. Ok? Um landfill na Pensilvânia. E ele pagava 220 para ir para Ohio. Esse era o nosso trabalho naquela época. Basicamente era isso que eu fazia. Quando eu não ia para Ohio, eu ia para Phoenix. Naquela época eu não trabalhava sábado, de jeito nenhum, de forma nenhuma. Então eu trabalhava de segunda a sexta. E eu fazia basicamente 180 dólares vezes 5 dias na semana, que dá 900 dólares. Ok? De vez em quando eu fazia 4 Phoenix, que dá vezes 180, 720, mais um Ohio 220, que dava 940. Os meninos que trabalhavam, que rodava sábado, que trabalhava de segunda a sábado, brincando, eles faziam 180 vezes 6, que dá 1.080. E a maioria deles fazia pelo menos uma Ohio. Então era 5 Phoenix. Acabou o memory card, encheu. Continuando, senhores. Eu tava falando que os meninos que trabalhavam sábado, eles faziam às vezes 5
Fênix, vezes 180, né? Já dá 900. Mais uma de Ohio, 220. Dá 1120. Ó, fazer que nem professor na escola. 1100. Olha que letra linda. 1120 por semana. Vai vendo onde eu quero chegar com isso. Naquela época, então vamos colocar aqui numa média de $1000 por semana. Todo mundo ganhava, motorista. $1000 por semana. Naquela época, quando eu conheci da Maria, ela tinha um Isuzu, um carro chamado Isuzu, que gasta gasolina que nem um. E naquela época, ela tem uns tanques grandes, né? Uns tanques, tipo o tanque de um S10, por exemplo. Eu acredito que é mais ou menos igual. Naquela época, para encher o tanque do carro dela de gasolina, era simplesmente $14 para encher o tanque. E eu lembro certinho, como se fosse ontem, porque foi bem quando eu cheguei aqui nos Estados Unidos. Naquela época, o galão do diesel, pelo que eu me lembro, era simplesmente 95 centavos o galão. Vai vendo, eu quero chegar com isso. Hoje, tudo bem que deu uma baixadinha, agora tá, eu coloquei por último ali a R$2,90, maravilhoso. Mas já chegou a 4, 4,50, 5, vai vendo a diferença. E naquela época, como eu acabei de falar, o salário do motorista era numa média de $1000 por semana. Onde que eu quero chegar com isso? Hoje, aqui na Vala, a média de salário de motorista é 1.500 por semana. Senhores, você sabe o que significa isso? Significa que o nosso dinheiro está desvalorizado, totalmente desvalorizado. A profissão de motorista de caminhão está sucateada, se for comparar com aquela época, se for comparar com 1999. Naquela época, da Maria, quando eu conheci ela, ela morava sozinha num apartamento de um quarto, de dois quartos, um apartamento de dois quartos, lá em Newark. Quem conhece Newark vai conhecer, no Ironbound. Ironbound é lugar bom, na rua chamada Delancey. Quem conhece também vai saber, na Delance, assim, lá mais para próximo, lá do lugar ali onde fica bom, ali perto do... Não é lá por aqueles cantão, né, que tinha uma fábrica, um negócio que mexe com peixe lá, que era uma carniça, não. É mais pro lado de cá, vindo pra... Eu esqueci o nome daquele lugar lá. Pra frente da Jefferson ali. Um lugar que não é ruim. E ela pagava, naquela época, um apartamento de dois quartos. $500 por mês. Olha a diferença. Vocês estão vendo onde é que eu estou chegando com isso? Então, senhores, o que é que eu tenho para falar para vocês? Por favor, você que está pensando em vir para o caminhão, trabalhar de caminhão, porque supostamente é a coisa maravilhosa, não venha. Se você tiver alguma outra coisa que você sabe fazer da sua vida, vai fazer essa outra coisa. Deixa o trabalho de caminhão melhorar primeiro. Ok? Conselho que eu estou dando para vocês. Porque não tá valendo a pena. Que nesse rapaz me ligou. Falou, me vai, tô ligando para você aí para ver como é que tá a vala aí. O negócio aqui não tá muito bom não. Falei, fica quieto aí porque aqui também não tá. Não tá tendo para onde ir. E agora se for comparar um salário de $1000 há 24 anos atrás para um salário de $1500 hoje em dia, é que vocês conseguem ver como que está sucateada a nossa profissão de caminhoneiro. Então, o que mais que a gente pode olhar aqui para poder comparar as coisas? Feira de comida? Não tem comparação. Não tem comparação. Eu acredito, posso estar errado, ok? Eu não estou aqui para falar que o que eu estou falando que está certo, não, mas é só opinião minha, opinião a gente pode dar o tanto que quiser, não significa que está certo ou que está errado. Tem que piorar bastante para poder melhorar. E o que é piorar bastante? Começa a faltar motorista, começa a faltar caminhão no mercado, aí as cargas sobe, porque vai estar faltando, né? É a lei da
da procura, como é que fala? Da oferta e da procura. Tem que acontecer isso, porque senão não vai voltar nunca ao que era antes. Eu sei que tem muita gente que tem esse sonho, essa vontade, esse desejo de mexer com caminhão, de trabalhar com caminhão, e tá aí tirando sua carteira e tal, e quer embarcar nessa jornada. Eu falo pra você uma coisa: se você puder, guarda sua carteira no bolso. Não deixa de tirar, não. Vai lá e tira, sim, tira sua carteira, mas guarda ela na gaveta e vai trabalhar de outra coisa. É um absurdo, eu acho, um motorista de Uber hoje em dia ganha mais do que um caminhão. A gente fica aqui semanas na estrada. 3 semanas, 4 semanas, 1 mês, 2 meses na estrada. O motorista, não tô falando nem de dono, nem eu não. Motorista, para poder ganhar menos do que um motorista de Uber que vai para casa todo dia, come na mesa sentado com a sua esposa, com a sua família todo dia, trabalha de manhã cedo, vem para casa na hora do almoço, aí almoça, dá uma cochiladinha de tarde, dá aquela cochiladinha, aí 3 horas da tarde levanta, ah, acho que eu vou ali trabalhar mais um pouquinho, e sai de novo para trabalhar, e chega no final da semana, ganha mais do que um motorista de caminhão. Nós, motoristas de caminhão, além de ficar fora a semana inteira do jeito que a gente fica, a gente ainda gasta na estrada com o mercado, fica sem tomar banho, que no meu caso, a maioria das vezes que você toma banho, fica assim nessa solidão aqui, nessa angústia, que hora que vai ter carga, que hora que vai ter carga, que hora que vai ter carga, né? Aí tem uns que falam assim: ah, mas eu tenho carga todo dia, pra mim não falta carga. Vai ver o preço. Quem quer rodar o tempo todo sem parar, pega carga barata. E aí fica rodando, pra ter aquela ilusão de que, ah, pelo menos eu tô rodando. Mas tá rodando barato. Então esse não é o caso. O caso é que a nossa profissão hoje em dia tá sucateada. E a única vez, o único jeito de mudar isso, mudar esse quadro, é se começar a faltar motorista e faltar caminhão no mercado. E aí a pergunta vem: vai chegar algum dia que vai acontecer isso? Provavelmente não. Ainda mais agora que o governo abriu essa oportunidade de trazer gente de fora do país para vir trabalhar aqui, pelo visto EB3, que eu mesmo já mostrei para vocês, que a vala também está correndo atrás. Então, me vai, como é que vai ser, me vai? Por que você está fazendo isso então e está falando desse jeito? Por que eu estou falando isso? Porque se não vier brasileiro, vai vir gente de outros países. Se eu não tentar ajudar os brasileiros que estão querendo vir para cá, por exemplo, dessa força e falar: gente, existe essa possibilidade, existe, corre atrás, vai lá, faça seu processo. Vai demorar 2, 3 anos, mas é possível. Sabe o que vai acontecer? Vai vir gente lá do leste europeu. Vai vir gente lá daqueles países lá que eles põem uma toalha na cabeça, que eu não sei o nome que tem. Vai vir gente da África, do sul da África, ou qualquer outro lugar do mundo, mas vai vir do mesmo jeito. Então, se vai vir do mesmo jeito, não tem nada que eu possa fazer a esse respeito, por que não tentar falar com um brasileiro? Ó, tenta, pode ser que você consiga. Se eu puder, eu te ajudo. É isso. Agora, aqui tá bom o mercado? Não, não tá bom não. Tá sucateado, totalmente sucateado. Não tem nada a ver com o que era lá em 99, quando eu cheguei aqui, tirei minha carteira e comecei a trabalhar. Estão entendendo? Então, o apelo que eu faço para vocês, para os motoristas novatos que vão querendo embarcar nessa jornada: se possível, não venha pro caminhão. Vai fazer outra coisa da sua vida. Vai dirigir Uber. O Adamastor, lá em casa, tá trabalhando de Uber, ali em Boston, tá trazendo para casa $2.000 por semana. Ele ganha mais do que um motorista da vala. Vê se isso é possível. Vocês estão entendendo? Aconteceu uma coisa, lá em 2017, a gente usava o logbook de papel. Né? Todo mundo estava acostumado com isso, logbook de papel. E aí, o que que você consegue fazer com logbook de papel? Você adultera ele, você faz falcatrua. Lá atrás, na minha época, em 99, 2000, 2001, 2002, 2003, escolhi afora. A gente tinha um costume, às vezes, de trabalhar com 2 logbook. É ilegal? É. Tá errado? Tá. De vez em quando a polícia pegava e, ó, deitava o cacete, mas ninguém nunca parava de fazer isso.
Porque daí você tem aquela possibilidade de rodar mais e mais e mais e mais e mais. E fazer aquele dinheiro que você queria fazer e tinha vontade de fazer. Liberdade total. Liberdade até para morrer. E de repente até matar outras pessoas também junto. Porque você queria, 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 queria. Motorista de caminhão é que nem galinha quando você dá milho. Você vai dando milho para as galinhas. Tenta uma vez você que cria galinha, começa a jogar milho assim e não para mais nunca. Vai jogando, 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 jogando. O que, que vai acontecer? Elas vão comer, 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 comer. O papo vai estufando assim, vai crescendo assim. Daqui a pouco elas entortam os olhos assim e deitam. E é perigoso até morrer de tanto comer. Porque elas não conseguem pensar assim, ó, não, eu já comi o suficiente, eu vou parar de comer agora. Não, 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 não. Vão comer, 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 comer até morrer. Motorista de caminhão é igual. Enquanto você estiver dando viagem para eles fazer, enquanto tiver jeito de burlar o logbook, mexer no papel, whatever, ele vai trabalhando, vai, até bater. Até dormir no volante aconteceu uma merda grande. Nós é desse jeito. Principalmente aqueles motoristas que tem aquele objetivo. Eu quero aproveitar o meu tempo o máximo possível, tanto que eu aguentar para me fazer dinheiro. É a natureza humana, é essa vontade que a gente tem de vencer e de conseguir as coisas. Só que essa vontade de conseguir as coisas, esse desejo de vencer, atrapalha por outro lado, porque aí começa a acontecer as cagadinhas. E aí o governo pega e entra no meio para tentar resolver esse problema, e piorou mais. Lá em 2017 falaram assim: opa, vai acabar o logbook de papel, agora a partir de 2018 vai ser logbook eletrônico. Todo mundo ficou assustado. Ai meu Deus do céu, vai acabar, todo mundo vai acabar. E agora o que, que eu vou fazer? O que, que eu vou fazer? Ficou? Mas vocês têm um ano para poder vocês ir usando logbook eletrônico, para ir acostumando. Mas a partir de 2018, todo mundo vai ser obrigado a ter o logbook eletrônico. Isso foi em 2017. Ou antes, eu só lembro de 2017, mas pode ser que aconteceu antes. Todo mundo conversando sobre isso. Fizeram protesto, fizeram baixo assinado, fizeram um monte de coisa para tentar derrubar essa lei do governo, porque não ia funcionar. O que, que aconteceu? O governo ganhou. E essa lei foi para frente. E eu lembro que eu estava na Costa Bros nessa época, quando o Estevam veio e colou um adesivo aqui do lado do Bazuca, velho, na época. Que é esse adesivo que a gente põe na gabina assim. Esse veículo usa logbook eletrônico. Nossa, que deu um medo na hora que você começou a dirigir assim. A gente começava a dirigir aqui e tinha esses quatro relógios aqui olhando para minha cara aqui, e eu tinha que seguir esses relógios. Meu Deus do céu, que medo. Não teve jeito. E aí o que, que aconteceu? Aconteceu uma coisa muito interessante. Automaticamente o mercado de caminhão melhorou. Todo mundo apostava e tinha certeza que ia piorar, que ia arrebentar com o mercado, que todo mundo agora vai quebrar. E foi o contrário. Por quê? Porque me vende. Vou explicar. Enquanto o logbook era de papel, todo mundo trabalhava que nem galinha comendo milho. Não parava nunca. Pelo fato de não parar nunca, se possivelmente eu só poderia fazer uma viagem no logbook de papel, eu fazia falcatrua e fazia duas viagens em vez de fazer uma. Tá entendendo? Com isso, não tinha quase carga no mercado. Quando o governo veio, pá, acabou, agora tem que ser logbook eletrônico, todo mundo tinha que trabalhar na lei. Não tinha como você fugir. E por causa disso, começou a sobrar carga no mercado. E aí todo mundo começou: uau, mas o que, que aconteceu? Todo mundo começou a trabalhar menos e ganhar a mesma coisa. Ganhar igual. Imagina. Eu lembro disso, eu tava na Costa Bros. Naquela época, foi na época que eu tinha o grupo Os Irmãos. Todo mundo conversava, quem tava na estrada, quem era baúzeiro, quem era flatbedeiro. O pessoal comentava: nossa, cara, não sei o que tá acontecendo, a carga tá boa demais, os preços melhorou muito. Por quê? Começou a sobrar carga. Porque aqueles motoristas que trabalhavam 24 horas por dia não podia mais trabalhar 24 horas por dia. Tá entendendo? Isso durou por um tempo. Eu tava na Costa Bros. Vai, pensa comigo, 2018 começou. Foi em janeiro, se não me falha a memória, 20 de janeiro
de 2018. Posso estar errado, mas eu me lembro dessa data, não sei porquê, mas eu lembro dessa data. Quando foi 2019, eu acredito, um ano depois, em algum momento em 2019, eu estava já com morteiro, carregando 9 carros. Eu tô passando a mão aqui assim toda hora, porque tem, acho que tem um cabelo aqui do bigode aqui que tá entrando pra cima do nariz assim, e fica coçando. Eu vou ter que arrancar essa barba só de raiva. Enfim, 2019, eu tava no morteiro. Eu tava vindo do Arizona, voltando pra Massachusetts. A polícia me para, procurando droga nos carros. Tem esse vídeo do Presta Atenção. Se vocês voltar lá atrás, vou pedir pro editor, pro Toninho, coloca a foto aqui desse vídeo, pra pessoal saber. O policial trepou lá em cima da carreta e foi revistando todos os carros, 9 carros, procurando por droga. E eu conversando ali embaixo com outro policial lá, enquanto o outro fazia a vistoria lá, e conversa vai, conversa vem, não sei o quê. Eu não sei o que foi que eu falei com ele lá. Que eu peguei e falei assim, não, mas uma coisa certa, pelo menos a gente não tá trabalhando que nem um louco, né, que nem trabalhava antigamente no logbook de papel. Ele pegou e falou assim, não, já estão fazendo, já estão burlando já as leis lá, já estão tiring no logbook já há muito tempo. Eu falei, o quê? Foi ali que eu descobri, que eu não sabia até então, ali eu descobri que já estava mexendo com o logbook, já arrumaram um jeito dos hackers ir lá e mexer no logbook eletrônico para poder voltar a ser o que era na época do logbook de papel, que é o que? Aproveitar o meu tempo ao máximo e comer milho até morrer. Eu me lembro, eu conversando com alguns amigos naquela época, logo que o logbook começou, o logbook eletrônico, o rapaz disse que descobriu um jeito de que ia numa oficina e que disse que tinha um negócio na caixa de marcha do caminhão, que você mudava um negócio lá na caixa de marcha, que aí o logbook não conseguia fazer a leitura de que estava rodando. E quando você quisesse que o logbook, quando você começa a andar, o logbook vai pro drive automaticamente. Ele pula pro drive, ou seja, dirigindo. Aí descobriu que você ligava um botão e aí desligava o logbook e aí ele conseguia ir andando como se estivesse no off-duty, como se, sabe? A cabeça a 1000 por hora pensando de maneiras de burlar a lei, de conseguir dar um jeitinho para poder trabalhar mais. Vai vendo. Isso não é só coisa de brasileiro, não. Isso é todo mundo. Americano também. Americano, brasileiro, hispano, tudo quanto é raça. Principalmente os russos. Não. Pensa num bicho ninja, o tal do russo, para poder fazer esse tipo de coisa. Eu sei que o policial falou isso para mim lá. Naquela época eu comecei a ficar ligado, mas gente, já arrumaram um jeito de mexer com o logbook? Bem que eu percebi que as cargas não estão lá essas coisas mais. Porque ficou bom demais, no princípio, assim que eles colocaram o logbook eletrônico, ficou bom demais. Aí foi passando um tempo, começou a ficar ruim de novo. Por quê? Porque já tinha descoberto como mexer no trem. E aí começa a faltar a carga. Porque quem era para fazer uma viagem só, começou a fazer duas e meia. Entendeu? Tem até uma vez que eu fiz um vídeo lá atrás, um tempo atrás, falando sobre esse negócio de logbook. Eu tava até contando a história que foi de um russo que eu encontrei lá no Arizona. Foi no Arizona. Um russo, uma vez que eu tava descarregando carne. Eu tava lá descarregando carne, que eu fiquei o final de semana inteiro lá. E eu conversando com o russo, ele me explicou tudinho como é que eles faziam. Me mostrou no caminhão dele aqui, ó. Isso aqui a gente faz assim, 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 assim. Me mostrou tudo. Eu falei, meu Deus do céu. Não coloquei isso no vídeo, logicamente, que eu não quero colocar ninguém em problema. Mas ele me mostrou tudo. Enfim. Agora, eu vi na reportagem, tá rolando uma conversa de que a polícia, de novo, o governo está dando um jeito também de não acontecer mais esse jeito de falcatruar o logbook. Mais uma vez. Que vão fazer alguma coisa a partir de, não sei se é 2025, não sei, não lembro mais direito. Eu sei que vão fazer alguma coisa. Ou vão colocar um GPS no caminhão, eu não sei. Vão fazer alguma coisa para poder não ter como mais burlar o logbook. E aí, de novo, vem aquela preocupação de todo mundo. Igual na época do papel. Ai meu Deus, agora acabou. Agora eu quebrei, agora acabou, agora não tem mais jeito, agora o que eu vou fazer na minha vida? Bom, eu acredito
que se acontecer a mesma coisa que aconteceu lá em 2018, aquele medo que a gente tinha, se acontecer a mesma coisa de botar todo mundo para trabalhar igual, pode ser que de novo a coisa melhora em vez de piorar. Porque aí, aquela pessoa que conseguiria fazer 3 cargas burlando o logbook, só vai conseguir fazer 1. E aí vai sobrar 2 cargas que aquela pessoa não vai conseguir fazer. Essas 2 cargas vai ter que ser para outra pessoa. Essa outra pessoa, de repente, já está ocupada fazendo a carga dele. Aí começa a sobrar carga no mercado. No que começa a sobrar carga no mercado, o preço sobe. E aí as coisas começam. Você começa a trabalhar menos para ganhar a mesma coisa. Faz sentido? Comenta aqui embaixo para nós. O que vocês acham sobre isso? Posso estar errado, posso estar completamente equivocado, isso aqui é só uma opinião minha, respeitando a opinião de todo mundo que tem uma opinião diferente de mim. Ai, Jesus. E também é uma opinião minha quando eu falo, você que quer entrar no caminhão, por favor, não entre, não venha. Porque se for comparar hoje em dia com antigamente, não vale a pena. A não ser que você não tenha mais nada da sua vida a fazer. Vou dar um exemplo. Eu tô mexendo em caminhão desde 99. Se eu for parar, bom, faz de conta que o Moisés não é meu, faz de conta que eu sou motorista. Se eu pudesse escolher, falar assim, não vou mexer com caminhão, eu vou mexer com o quê? Eu trabalhar de quê? Talvez Uber. Quer dirigir também, é dirigir. Só que a minha carga vai ser diferente, né? Talvez. Agora, se for mexer com qualquer outra coisa que dê menos de que supostamente 1.500, que é o que está dando a média de motorista, pelo menos de baú, né? De baú. Eu acredito que eu tava do mesmo jeito, ganhando os mesmos 1.500. Ou então tava no Uber, porque eu não sei fazer mais nada. Feliz daquele que sabe fazer alguma outra coisa que não seja dirigir caminhão. Feliz é você, que você não sabe disso. Imagina? A que ponto chegamos? É isso aí. Agora, aproveitando que eu tô aqui parado por esse tantão de tempo, eu acabei de fazer uma cagadinha, que eu não sei se é cagadinha ou se é uma coisa boa. Eu abri uma conta na academia chamada Planet Fitness. Planeta Fitness, que supostamente eles têm banheiro, e essa academia tem ela no país inteiro, e você pode ir em todas elas se quiser e tomar um banho. E eu tô pensando de começar a fazer isso, para poder fazer pelo menos umas caminhadas, sabe? Porque que nem aqui, eu tô parado agora. Se eu sair caminhando aqui afora, eu vou ficar todo suado, vou vir pra dentro do caminhão e não tem como tomar um banho. Por isso que eu não faço. Então, para poder fazer um exercício, fazer alguma coisa, eu preciso de ter um chuveiro para me tomar pelo menos um banho depois. Por isso que eu abri essa academia. Dá uma oferta de R$24,99 por mês. Você pode usar tudo que tem na academia lá, que é um monte de coisa. Tem umas cadeiras lá de massagem, tem bronzeamento artificial, tem o que mais? Aqueles negócios de... Aqueles coisas de... Esses programas de zumba, de não sei o que, esses treinados, que eu não vou fazer nada disso, mas pelo menos dá umas caminhadinhas para poder acelerar o coração, né? Com a saúde. E é isso que eu vou fazer.